Fala pessoal, Fernando da Sports Cars Brasil. Hoje vim visitar a Sterne com um showroom novo. Então assista esse vídeo até o fim, que eu vou mostrar todo o estoque para vocês. Então aqui dentro tem G63 Mansory, Cayenne, GT3 Touring, verde pitão. Que carro lindo. Olha os detalhes. Com a lanterna branca. Aqui do lado, M3 G80. Uns bancos em fibra de carbono. Meu Deus, que loja absurda. Cayenne e Hybrid. GTR. Classe S da nova. Olha essa loja. E confere esse vídeo que tem uma surpresa pra vocês lá embaixo. Pessoal, então aqui é o showroom subterrâneo GT3 RS, sinal 91.2 facelift. Olha esse lugar. Nossa, vocês não têm ideia do que é isso aqui. Carreira, 992 blindado. Mais um 911 aqui, 991. GT2 RS, esse carro foi pintado inteiro no Viola Pacify. Foi repintado aqui no Brasil. Olha o interior, deixa eu mostrar pra vocês. Todo em vermelho, um Alcântara no teto. Aqui do lado, SF90 TaylorMade. Dizem que vai ter 3 unidades dessa no mundo. Mais uma SF90. Então são duas FS90. Um dos carros aí mais exclusivos do Brasil. Essa aqui é TaylorMade. Um absurdo. Meu Deus, tô em choque nesse lugar. Nunca vi uma garagem nesse padrão aqui com tanto carro. E é uma loja ainda, a Sterne aqui. Agradecer o pessoal novamente por nos receber tão bem. Olha isso. Meu Deus do céu, cara. TaylorMade. Esse carro é um absurdo. 1000 CVs, as duas híbridas. Que carro absurdo. Meu Deus, aqui uma G80 São Paulo Yellow, Ferrari Roma. Esse carro aqui me impressionou bastante pessoalmente, muito bonito. Meu Deus, que cena é essa? Olha isso. Aqui 812 GTS preta com interno vermelho. Que carro é esse? Rolls-Royce Cullinan preto fosco. GTC4 Lusso. Provavelmente deve ser a versão V12 aqui. RS6. Um cinza fosco. Outra RS6 Nardo aqui. RSQ8, S65 Coupé. Aqui são os faróis do Swarovski. Aqui uma S63, se eu não me engano, é isso? É. Então S65, S63 Coupé. Aqui pra trás, série 7. Meu Deus, que carro é esse? Olha esse lugar aqui, tô em choque até agora. C63 S, que eu já tinha mostrado. Ali a RSQ8. Aqui o e-tron com o opcional do retrovisor de câmera. Aqui do lado outra S blindada. Meu Deus, que garagem é essa? Maserati. Mais um Rolls Cabrio. Meu Deus, que lugar é esse? Maserati. Sport. E a Escalade nova. Não é a versão longa, mas é muito bonito, muito imponente. Pessoalmente. Vou voltar aqui e mostrar mais um pouquinho das Ferraris. Com os detalhes, no cinza. Roda prata, com hubcaps aqui de carbono. Freio de carbono cerâmica. Pinça amarela. Olha aqui todas as Ferraris. Interior, absurdo. Aqui do lado 812 GTS. Freio de carbono e cerâmica, as pinças vermelhas. Olha esse carro, meu Deus do céu. Que carro é esse? Essas lanternas aqui é um absurdo.
interior vermelho, a Roma, linda demais também, essa grade nova toda perfurada. Que carro lindo, meu Deus. E as duas SF90 juntas, uma TaylorMade, outra provavelmente é Roscorsa. Que carro absurdo. A fibra de carbono. As duas lanternas de cada lado. Bem configurada. E essa outra, TaylorMade, a gente já postou na página. Vou deixar mais informações aí no vídeo. Aqui tá com a pinça amarela e essa outra com a pinça vermelha, ambas com freio de carbono cerâmica. Olha essa diferença, aqui tá com o escudeto normal e aqui é um opcional, o escudeto é pintado. Como vocês podem ver, não tem um relevo, é direto na pintura do carro. Essa aqui tá com fibra de carbono fosca, aqui o acabamento brilhoso, as rodas também são diferentes. Motor, aqui tem um carregamento. Que carro absurdo. Câmera 360. Que carro absurdo. E esse GT2 também ficou muito bonito. Aqui o símbolo também não é, é um adesivo, né? Fibra de carbono. As rodas de magnésio. As pinças vermelhas. Com certeza esse seria o GT2 RS que eu teria. Tudo na fibra de carbono. Meu Deus. Que lugar, hein? Terreiro subsolo.